Acha que sou idiota, Judite? Quer mesmo que eu... Cale-se! Sou insolente! Eu sei que tentou fugir! Teu pai amanheceu aqui... Eu dormindo, feito pedra! Vai, confessa! Confesso. Confesso, Garifas. Confesso que eu fugi de você, homem! Senhora, melhor não falar. Você é um monstro, Caifás. Você é um monstro que nem foi capaz de me dar um filho nessa vida! E por sua causa! Eu perdi meu bebê por sua causa! A culpa é minha! É sua! Parem! Acalmem-se! Parem de gritar! Tenho certeza de que... Você vai morrer, Judite! Apedrejada. Pode, não é? Fala. Infelizmente. Sim, filha, é... É a lei. Guilherme, pai! Guilherme, me diga! Vocês dois algum dia respeitaram alguma coisa? Contei esse. Ajude-te. Tá com medo, não é, papai? Está com medo porque sabe que eu, mais do que ninguém, conheço todas as artimanhas de vocês, não é isso? Me leve ao Sinédrio, Caifás, que eu conto tudo o que sei. Conta o quê, Judite? Que além de se deitar com um ladrão e engravidar, matou uma mulher inocente, uma viúva. Você me ajudou. Te dei uma chance de escapar com vida. Você me traiu novamente. Será apedrejada! Pai, você vai ficar aí parado? Eu lhe imploro, faz alguma coisa, por favor! Por favor, senhor! É a sua filha! Vai, por favor! Meu pai, por favor! Eu vou morrer.